pessoal, estamos aqui para o sexto comentário de matemática para o concurso da ESA. Vamos falar de geometria. Temos aqui um exercício de 2014. Em um triângulo retângulo, de lados 9 metros, 12 metros e 15 metros, a altura relativa ao maior lado será? Temos 5 opções. Vamos pensar, triângulo retângulo. O que vocês lembram sobre triângulo retângulo? Nós temos aí um teorema muito famoso. Vamos dar uma olhada nesse teorema. Vamos relembrar o teorema de Pitágoras. Temos um triângulo retângulo. O que é um triângulo retângulo mesmo? É um triângulo cujos dois lados formam um ângulo de 90 graus, ou seja, um ângulo reto. Esses lados chamamos de cateto. Nesse triângulo aqui eu chamei de B e C, os lados que formam 90 graus. Unindo estes lados, nós temos aqui a hipotenusa. A hipotenusa une os lados que formam 90 graus. Vamos lá, vamos lembrar do teorema de Pitágoras. Pitágoras nos diz que a hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Portanto, a nossa hipotenusa aqui é o lado A ao quadrado, e os catetos, os lados que formam 90 graus, são B e o C. Então, A ao quadrado igual B ao quadrado mais C ao quadrado. Para achar a hipotenusa, podemos aplicar raiz quadrada em ambos os lados, à esquerda e à direita da igualdade. Aplicando a raiz quadrada, vamos ter raiz quadrada de A ao quadrado igual a raiz quadrada de B ao quadrado mais C ao quadrado. Resolvendo o lado esquerdo da igualdade, onde temos o A. A elevado ao quadrado. O símbolo de raiz quadrada significa o inverso da potência. Então, se ela é uma raiz quadrada, é o inverso da potência de 2. O inverso é 1 sobre 2. Vamos ter A elevado ao quadrado elevado a meio. Se fosse raiz cúbica, seria o inverso do cubo, da terceira potência, 1 sobre 3. Então, nós vamos ter aqui A ao quadrado elevado a meio. A ao quadrado. Então, o quadrado 2, que multiplica meio, eu tenho potência sobre potência, uma multiplicação, vamos ter 2 na forma fracionada, podemos pôr 2 sobre 1, que multiplica meio. O 2 no numerador cancela com o 2 do denominador, vai ficar 1 sobre 1 multiplicando. 1 sobre 1 é 1, A elevado a 1 é o próprio A, qualquer número elevado à potência unitária ou uma variável elevada à potência unitária é a própria. A elevado a 1 é igual a A. Então, nós vamos ter o quê? Nós vamos ter A, que é a hipotenusa, igual a raiz quadrada de B ao quadrado mais C ao quadrado. Continuando, o que nós temos? Nós sabemos que utilizava isso para medição de propriedades. Foi muito utilizado. A matemática, no início, era muito utilizada para medir áreas. E olha que interessante, é uma relação triângulo-retângulo aqui de Pitágoras. Nós temos aqui o lado da hipotenusa. Se nós pegarmos um lote quadrado, todos os lados vão ser igual à hipotenusa, a área desse lote será, aqui no caso, 5 de hipotenusa, lado 5 metros. 5 vezes 5, 25 metros. Nós temos 25 metros nesse lote. Veja só, se nós pegarmos esse outro lote, esse lado aqui tem 4 metros. Um lote quadrado aqui daria 4 vezes 4, 16 metros quadrados. Nesse outro lado, 3 metros. 3 vezes 3, 9 metros quadrados. Veja só, a área do lote aqui do lado da hipotenusa é igual à soma da área dos dois lados, dos dois catetos. Veja só, 16 metros quadrados mais 9 metros quadrados, 25 metros quadrados. É a área da hipotenusa, é esta área aqui. Era utilizado muito em medições de propriedades, terrenos. Veja só que interessante. Por isso que a hipotenusa ao quadrado, está envolvendo a área, é igual à soma dos quadrados, a soma das áreas aqui, dos lados aqui, dessa situação de triângulo retângulo. Retornando ao nosso exercício. Vamos lá. Nós precisamos saber a altura relativa. Para saber a altura relativa, a melhor forma é usar o triângulo retângulo nessa disposição aqui. Mudamos a posição. Nós temos aqui um triângulo retângulo. Vejam só, esses dois lados formam 90 graus. E aqui nós temos a nossa hipotenusa.
Então, nós sabemos que todo triângulo que tem um ângulo de 90 graus, forma um ângulo reto, é denominado triângulo retângulo. E o nosso triângulo ABC aqui é um triângulo retângulo, porque esses dois lados formam 90 graus. A partir daí, nós podemos observar o seguinte. A altura relativa é a distância entre o ponto onde eu tenho aqui a conexão dos lados que formam um ângulo de 90 graus, traçado até a hipotenusa. Vejam só, eu faço um traço aqui reto até a hipotenusa. Esta aqui é a altura relativa. A partir daí, podemos tirar algumas métricas. Temos o seguinte, as relações métricas nesse triângulo, o mais importante é o seguinte, o quadrado de um cateto é igual ao produto da hipotenusa pela projeção desse cateto sobre a hipotenusa. Vejam só, no nosso triângulo, eu dei o nome de catetos aí ao lado B e ao lado C. Portanto, pegamos o primeiro lado, o quadrado do cateto, B ao quadrado. Cateto, os lados que formam 90 graus do triângulo retângulo. Então, nós temos o lado B e o lado C. B ao quadrado igual a, que é a hipotenusa, nosso lado maior, hipotenusa é o lado maior, vezes a projeção desse cateto sobre a hipotenusa. Daqui a pouco vamos ver melhor no desenho. Temos também C, o outro cateto. C ao quadrado, o quadrado do cateto, é igual a hipotenusa vezes a projeção desse cateto sobre a própria hipotenusa. Vamos dar uma olhada. Vejam só a nossa figura. Nós temos aqui o lado C e a projeção deste lado sobre a hipotenusa, que eu chamei de M. Nós temos aqui o lado B e a projeção desta reta sobre a hipotenusa, que chamamos de N. Segmento M e segmento N. Sobre a hipotenusa, que é o lado maior, o lado A. Vejam só. A partir daí, tiramos aquelas conclusões. Que B ao quadrado, o cateto quadrado do nosso cateto do lado B. Vejam que os lados que formam 90 graus é o B e o C aqui no nosso triângulo. Então, o cateto ao quadrado igual a hipotenusa, que é o lado maior, o lado A, que é o que une os lados que formam 90 graus, vezes a sua projeção sobre a hipotenusa. Vejam só, a projeção de B sobre A é esse segmento que eu chamei de N. Para o lado C, é a mesma coisa. O quadrado do lado, quadrado do cateto, igual a hipotenusa, que multiplica aqui o segmento M, ou seja, a projeção desta reta, desse segmento de reta, sobre a hipotenusa, que me dá o segmento M. Vamos continuar com as métricas. Temos também o produto dos catetos é igual ao produto da hipotenusa pela altura relativa à hipotenusa. Vejam só, o produto dos catetos igual à hipotenusa multiplicando a altura relativa. Aquela altura relativa à hipotenusa, que vai do ponto em que eu tenho as duas retas que formam 90 graus até a hipotenusa. Esta fórmula é importante para nós, hein? Vamos lá. Temos também outra. O quadrado da altura é igual ao produto das projeções dos catetos sobre a hipotenusa. Então, nós temos aí a altura ao quadrado, a nossa altura relativa, igual aos nossos segmentos de retas projeções, N vezes M. Voltemos ao nosso exercício. Em um triângulo retângulo de lados 9 metros, 12 metros e 15 metros, a altura relativa ao maior lado será? Temos 5 opções. Veja, qual fórmula utilizar? Nós temos a medida dos catetos e a medida da hipotenusa. Hipotenusa sempre vai ser o lado maior, 15 metros. O lado menor dos lados que formam 90 graus é o menor aqui, a menor medida, 9 metros. E o outro lado é 12 metros. Então, temos a hipotenusa com 15 metros, o lado menor com 9 metros e o outro lado, o outro cateto, sendo 12 metros. Tá ok? Vamos lá. Vamos usar uma fórmula esta, que nós temos os catetos, a hipotenusa e a incógnita, a altura relativa. Agora é só substituir. Quanto que vale B? O nosso B aqui é o cateto maior, 12 metros. Quanto vale C? C é o cateto menor, 9 metros. E a hipotenusa é o lado maior, 15 metros. Vamos ter aí 12 vezes 9 igual a 15 vezes H, a nossa altura relativa. 12 vezes 9, 108. Então, 108 igual a 15 vezes H.
15 está multiplicando, passa para o outro lado dividindo. 108 dividido por 15 igual a H. Portanto, H igual a 7,2 metros. A alternativa correta deste exercício é a alternativa A, 7,2 metros. Mais um exercício. Um exercício 2011. Um quadrado ABCD está contido completamente no primeiro quadrante do sistema cartesiano. Agora nós estamos lidando com um quadrado. Os pontos A51 e B83 são vértices consecutivos desse quadrado. A distância entre o ponto A e o vértice C oposto a ele é... Queremos achar a distância entre o ponto A e o ponto C de um quadrado ABCD. Temos o ponto A e o ponto B. Vamos desenhar aí o quadrado. Desenhando o quadrado, nós teremos o seguinte. Vamos ter que colocar os eixos cartesianos. Sabemos que está no primeiro quadrante. Vamos traçar uma linha vertical, que é a nossa linha aqui representando o eixo Y, o eixo das ordenadas. Uma linha horizontal representando o eixo do X, das abscissas. E aí vamos encontrar o primeiro ponto, ponto A. Ele está no primeiro quadrante. Quadrante é dividido, como dividimos aqui o papel, o plano, em quatro partes, o primeiro quadrante é o primeiro superior à linha horizontal do lado direito, do nosso lado direito. E aí começamos a contar no sentido anti-horário, contrário ao relógio. Nós temos o primeiro quadrante, o segundo quadrante, o terceiro quadrante e o quarto quadrante. O A está no primeiro. Nas coordenadas, quais são as coordenadas dadas? A51, isso representa 5 em X e 1 em Y. Então, eu tenho aqui, traço uma reta aqui, na vertical em 5, tenho 5X aqui, e traço uma outra reta aqui na horizontal, onde se encontra é o ponto. O ponto A está aqui. São vértices consecutivos, o próximo é o B. Vamos achar o ponto B. O ponto B está aonde? Está nas coordenadas 8 e 3. 8 em X, 3 em Y. Pronto, temos aqui. O ponto C, nós não temos medida, mas é o vértice oposto ao A. Então, ele está por aqui. A gente coloca mais ou menos para formar um quadrado. Sobre o ponto D. O ponto D é o vértice oposto ao B. Não precisa nem falar. Então, vamos fechar, né? Já temos o vértice oposto, vamos então fechar aqui com o ponto D. Agora temos um quadrado, vejam que legal. E nós precisamos achar o quê? A distância entre o vértice A e o vértice oposto a A. Então aqui é o segmento de reta de A até C. Isto é uma diagonal no quadrado. Vamos ver algumas características do quadrado. O quadrado, as diagonais e o quadrado são congruentes, ou seja, tem o mesmo valor, mesma medida. Uma diagonal divide o quadrado em dois triângulos retângulos. Nós vamos olhar isso melhor já já. Utilizamos o teorema, então, de Pitágoras para determinar o comprimento da diagonal. Então, a diagonal vai ser igual. O valor da diagonal, que sempre será a hipotenusa, igual à soma do quadrado dos seus catetos. Vejam só, os catetos são lados iguais, é um quadrado. Então, vamos ter diagonal ao quadrado igual a L ao quadrado mais L ao quadrado. Matematicamente, né, aplicando raiz quadrada em ambos os lados, nós temos a diagonal igual a raiz quadrada de L ao quadrado mais L ao quadrado. Porque a medida é a mesma. Eu não coloquei aqui, mas podemos ainda simplificar. D igual a raiz quadrada de 2L ao quadrado. 1L quadrado mais 1L quadrado, 2L quadrado. Vamos lá, vamos olhar aí o nosso exercício. Coloquei mais uma diagonal. Vejam só. Com uma diagonal, eu divido o quadrado em dois triângulos retângulos. Vejam só, um ângulo de 90 graus. Vejam, um ângulo de 90 graus aqui, formando esse primeiro triângulo. Um ângulo de 90 graus aqui, formando o segundo triângulo. Se eu colocar mais uma diagonal aqui, nós vamos ter quatro triângulos retângulos. Olha só, 1, 2, 3 e 4. Vejam só onde forma 90 graus, né? Ok? Por que isso? Porque nós não temos nenhum valor para achar o lado do quadrado. Eu quero achar a hipotenusa aqui desse primeiro quadrado, da primeira diagonal que eu criei, mas eu não tenho o valor dos lados. Vou ter que descobrir.
Fazendo isto, eu vou achar este lado e este lado graças às coordenadas indicadas no exercício. Temos um triângulo retângulo em que não sabemos a hipotenusa, que é o lado maior, mas nós sabemos aqui o lado dos catetos. Vamos lá, vamos verificar. Qual é a nossa fórmula de Pitágoras, teorema? Está aqui. F é hipotenusa, F ao quadrado, igual ao lado A, vou chamar lado A ao quadrado, mais o lado B ao quadrado. Então, a hipotenusa ao quadrado igual à soma do quadrado dos catetos. Perfeito. Quem é o lado A? Mas vamos melhorar um pouco a fórmula. Vamos colocar raiz quadrada para os dois lados. Nós vamos ter, então, F igual à raiz quadrada de L ao quadrado mais LB ao quadrado. Agora vamos para o lado A. Lado A. Vejam, nós temos a coordenada deste ponto aqui em 3 e deste outro ponto em 1. Esta distância aqui é 3 menos 1. Este comprimento aqui é 3 menos 1. E este outro comprimento aqui em B? B está em 8, esse ponto central está em 5. Esse comprimento é 8 menos 5. Vou achar o valor aqui deste comprimento. Vamos substituir na fórmula. Então, nós vamos ter aqui lado A. 3 menos 1. Então, a distância daqui e aqui, ó, pode contar. 1 para 2, eu tenho uma medida. 2 para 3, outra medida. 1, 2. Tenho duas unidades de medidas aqui nessa distância. 3 menos 1. 3 menos 1, 2. Aqui, eu tenho 8 unidades de medidas e 5. 8 menos 5, 3. Vejam só, de 5 até 8, tem 5 a 6 uma unidade, de 6 a 7 uma unidade, de 7 a 8 outra unidade, 3 unidades de medida. Então, 8 menos 5, 3. Vamos resolver essa fórmula. Então, temos 2 ao quadrado mais 3 ao quadrado, tudo sendo aplicado uma raiz quadrada. A nossa hipotenusa aqui é F igual a raiz quadrada de 2 ao quadrado mais 3 ao quadrado. 2 ao quadrado são 4. 3 ao quadrado são 9. 9 mais 4, 13. Portanto, raiz de 13. O lado do nosso quadrado, ou seja, todos os lados do quadrado, medem cada lado raiz de 13. Tá, achei aqui. Mas o que nós queremos, lembre-se do exercício, queremos esta distância de A a C. Portanto, nós agora temos este lado e o lado G é um triângulo retângulo, é um quadrado isso daqui, então sabemos que o quadrado tem o mesmo lado, então G vai ser igual a F. Legal, podemos agora descobrir a distância entre A e C, a nossa hipotenusa desse triângulo maior formado devido a uma única diagonal no quadrado. Vamos à frente, vamos resolver. Deixemos só com essa diagonal que nos interessa, para resolver agora finalmente o exercício. Vamos tirar a outra, né? E vamos lá. Nós temos aqui esta distância que no exercício é chamado de x. Então, nós temos a hipotenusa aqui. Então, x ao quadrado, hipotenusa ao quadrado é igual a o quadrado, a soma do quadrado dos catetos. Nós temos um cateto g, g ao quadrado, mais um cateto f ao quadrado. Porém, o nosso g é igual a f. O valor dos lados ao quadrado são iguais, os lados são iguais. Se nós achamos f, é o mesmo valor para g. Agora, vamos substituir na fórmula. A nossa hipotenusa ao quadrado igual à soma do quadrado dos catetos, sendo que os lados têm a mesma medida. Então, x ao quadrado igual a f ao quadrado mais f ao quadrado. Vamos aplicar aí a matemática. Nós vamos ter x ao quadrado igual a f ao quadrado mais f ao quadrado, 1f ao quadrado mais 1f ao quadrado, 2f ao quadrado. Temos, então, x ao quadrado igual, substituindo o f, f vale raiz de 13, 2 vezes raiz de 13 ao quadrado. Raiz de 13 elevado ao quadrado é a mesma coisa de 13 elevado a meio que multiplica 2. Eu tenho meio como fração, 2 também pode ser 2 sobre 1. Corto 2 do meu denominador do meio com 2 do numerador, vai ficar 1 sobre 1. 1 sobre 1 é 1. 13 elevado a 1 é 13. 2 vezes 13, 26. Nós vamos ter, portanto, aí x ao quadrado igual a 2 vezes 13, e aí nós aplicamos raiz quadrada dos dois lados, 2 vezes 3, 26, x ao quadrado, raiz quadrada de x ao quadrado vai dar x, e aí raiz de 26. A nossa medida de A a C é raiz quadrada de 26. Portanto, o resultado
desta questão é a alternativa E, raiz quadrada de 26. Pessoal, se vocês gostaram do nosso vídeo, deixe um like aí. Nos vemos nas próximas gravações. Até mais!